os principais exercícios para te deixar com shape mais atraente. E aí, se você está se perguntando, Larson, que negócio é esse de shape atraente? Tipo, o que é atraente? Então, ó, primeiro ponto, o ombro bem marcado, bem desenvolvido, é atraente. Vou explicar por quê. Peitoral, porra, peitoral atraente pra caramba. E aquela dorsal em V, hã? Super atraente. Aquele abdômen marcado, também atraente. Mas acaba com tudo se tiver dois gravetos aqui embaixo sustentando, né? Já pensou? Aquele shape bonitão aqui em cima e dois palitos aqui. Aí tava atraente, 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 atraente e broxou. Então tem que ter a perna também bacana, certo? E aí, nesse vídeo a gente vai passar por todos esses exercícios e eu vou falar um pouco mais ali, aprofundar um pouco mais em cada um deles. E o primeiro a gente vai fazer... uma elevação lateral. Agora, senhor, por que elevação lateral é tão importante? Por que ela deixa o shape atraente? E lógico, né, galera? Tô demonstrando pra vocês, tá? E aí o Raniel brigou comigo, porque eu tava demonstrando uns vídeos sem peso, e ele falou assim, não, Larson, tem que ter peso. Eu falei, caralho, mano, mas aí você cansa eu. Ele falou, mano, pega um peso pequeno, mas tem que ter o peso. Tem que trabalhar, velho. Aí, ó, viu? Vocês estão pensando que eu venho aqui só falar. Não, aqui, ó. Hã? Ó, vamos lá. Por que que é importante? Porque ele vai te trazer uma silhueta mais larga. Ou seja, você vai, a partir do momento que você aparece na frente da pessoa, você é mais largo, você ocupa mais espaço. E esse fato faz diretamente com que o cérebro da pessoa que vê provoque ali dela duas coisas. Primeiro, respeito. Segunda, atração. Então, elevação lateral precisa ter no seu treino para você ficar com um shape mais atraente. E para você que tem um shape mais estreito, sabe aquele ombros mais assim, mais próximos uns dos outros? Ectomorfo. Pode ser também pensar no ectomorfo. Perfeito. Assim, ó, ainda mais para você que você precisa trabalhar bastante isso aqui. Ele e também precisa trabalhar as costas, para abrir essas costas. Então estamos aqui. Pula em frente. Galera, pula em frente é um dos melhores exercícios para você ganhar lateralidade de costas. Sacou? Olha o tanto de espaço que você ocupa. Lembra que a gente estava falando da silhueta do ombro? É a mesma coisa. Você cresceu as suas costas, você ganha espaço. Você já deve ter visto, eu falando muito aqui no canal, para vocês fazerem bastante remada para trabalhar a parte baixa da dorsal. Mas quando a gente fala em aumentar a expansão da dorsal, a lateralidade, esse cara é importante. Então, sem muito segredo, você precisa puxar ele na frente e alonga. Puxa na frente e alonga. Então, qual é a ideia? É você puxar a barra de encontro ao peitoral e volta. Porém, não é fazer assim, né? Tem gente que faz isso, ó. Nossa, dói de ver, né? Quando você traz a barra, o peitoral, ele vai encontrar a barra. Fica com isso na cabeça, ó. A barra desce, o peitoral vai encontrar ela. Ó. E aí você aproveita para esmagar o máximo que você conseguir as suas costas, para apertar ela o máximo que você conseguir. Peitoral, meus amores. E aí vocês vão falar assim, olha, mas peitoral é supino, mano. Peitoral é supino nenhuma. Se você não assistiu, você precisa assistir aqui no canal. Já, a gente já postou que eu falo qual é o principal exercício para peito. Você vai lá e depois você vai entender o que eu tô falando. Então, ó, peitorales. Então, qual é a ideia da gente trabalhar peitoral? Como é que o gorila, ele intimida o outro? Mano, ele baixa no peitoral aqui, ó. E aí, quando a gente vai pro reino animal, quando a gente vai pro nosso cérebro mais arcaico, a gente vai ter o peitoral, a caixa torácica, como o objeto que demonstra força e vai demonstrar para as parceiras proteção. Exatamente porque se o macho é forte, ele vai proteger a fêmea. Então você ter um peitoral bem desenvolvido, bicho, você já chegou na frente. Já viu o vídeo do Clark Kent, quando ele tá assim? Clark Kent. Aí, ó. Fique em pé, vamos fazer. Não, não, ó.
Vamos imaginar essa postura, ó. Aí, tá parecendo uns caras da dancinha lá, né? Agora, imagina o seguinte, ó. Mano, na hora que a nega vê, ela fala, nossa, uau. Então, é exatamente essa a ideia. Ficar com o peitoral aqui, ó, pesado, peito monstro. Hã? Seguinte, vem cá. Crucifixo máquina. Alonga bem. Alonga bem para quê, Lércio? Para você desenvolver bem essa parte central aqui do peitoral, ó. Alongou bem. Fechou até o final. E aí, claro, né? A gente está falando aqui de um exercício para cada região do seu corpo. As principais. Mas lógico, você não vai fazer um exercício para peito, um exercício para costas, um para ombros. Não seja, né? Você vai fazer mais do que isso. São os principais. É, mas esses aqui, muito bem colocado, Raniel. São os principais, que você não pode deixar de fora de jeito nenhum. Agora é o cambito. E aí, mano? E o cambito? E aí, para você não ficar com aqueles cambito, tipo, parecendo um sabiá, a gente precisa dar um grau na perna. E aí, nada melhor do que o bom e velho agacho. Claro, tô demonstrando aqui para vocês vindo para frente, mas a ideia é que você faça de frente para ele, tá? E aí, aquele exercício que você conhece, ah, aquele agacho familiar, hã? Ó, oh. Ah, detalhe, joelho paralelo, não pode fechar, mantém ele para fora. Não pode descer demais também, porque se você descer demais, você vai arredondar a coluna. E outra coisa, sabe aquela sarrada? O pessoal faz assim, ó. Dá uma sarrada aqui, ó. E sem contar o seguinte, quando você dá a sarrada... Como é que é a sarrada? Ó, a sarrada, pega de lado a sarrada, ó. A sarrada aqui, ó. Tei! Ó, tei! Sem tei, né? A sarrada se relaxa a musculatura. Então, é péssimo. A gente precisa que a musculatura fique tensa pra ter um trabalho bacana. E sabe o que você ganha fazendo esse cara aqui? Sabe o que, Raniel? Tem! Sabe o que mais? Além da coxa? O glúteo, mano. A bundinha, né? É, mano. Pra ficar com shape sexy. Porra, shape sexy tem que ter ali, ó, o glúteo desenvolvido. Não, não só pode, deve. Glúteo desenvolvido. É, vem comigo, elas gostam. E eles também. Beleza? Então, ó, agachamento, vai desenvolver coxa, vai desenvolver glúteo. Vai ficar com o shape top. Deixa o like aí, se inscreva no canal, não seja pão duro, vai, faça isso, é só um clique. Você vai clicar e já fez, você entendeu? Ó, clique, inscreveu, clique, deu like. Lá lá feliz, hã?